Oi gente, tudo bom? Hoje eu vou gravar esse vídeo pra mostrar pra vocês a minha trollagem junto com a minha amiga, que foi essa. E gente, não é fake chat, tá galera? Só pra ver a fotografia que tá aqui, ó. Entendeu galera? Bom, foi assim na conversa. Oi, amor. Aqui quem fala é a Larissa Manoela, querida. Minha assessora disse que você é uma grande fã. Ela falou, mentira. Minha flor, não é mentira. Ai, gente, calma aí. Minha flor, não é mentira. Sei para de ser fake. Meu amor, é verdade. Então, posso fazer perguntas? Galera, eu não tirei print na hora da chamada. Na hora da chamada, como fiz agora. Eu não tirei prints, entendeu? Então, posso te fazer algumas perguntas? Aí ela me ligou. Ela falou, Lari, então posso te ligar? Sim, querida. Sim. Oh my God, é oficial? Sim, querida. Um nome completo. Ai, meu Deus. Larissa Manoela Ataques Elias Santos. Acertou. Quantos anos você tem? 16. Acertou. Já acabou? Ela mandou esse áudio que eu vou estar produzindo pra vocês. Esse daqui, ó. Ué, tá com medo de a gente saber que você é fake? Flor, eu sou oficial. 3. Comida preferida japonesa. Aí que a gente terminou, que ela não quis mais ouvir eu. Ela falou que era uma. Aí eu falei que assim, que era uma foto recente. Dessa daqui. Bom, galera, a textura até que não tá tão boa, parece que é print. Só que eu não tirei print, tá, galera? Abaixei essa foto, aí ficou assim, ó. Toda angulada, é feita pra trollar, galera, mas não ficou tão bem assim, né? Ai, é porque eu tô desperdiciando, tá, gente? Eu mandei essa foto recente. Ele... Ai, gente, desculpa, eu mandei. E de hoje, eu mandei essa foto super linda dela, com a postura legal, entendeu? Eu volto, gente. O meu vídeo foi isso. E um beijo pra meus fãs. Tchau, tchau, tchau e até mais.